Aí galera, seja bem-vindo ao meu canal, mais um vídeo do canal. Adivinha o que eu vou fazer hoje? Vou esperar aqui pra vocês falarem o que, que eu vou fazer hoje. Vou fazer palha italiana, isso mesmo. Todo mundo aqui em casa gosta, então vou ensinar vocês no meu canal como se faz italiana. Palha italiana. Então se você gosta desse tipo de canal, se inscreva, deixe seu like. Vai ser uma receitinha muito simples e fácil. Espero que vocês gostem. Um beijo. Vou começar a filmar pra vocês. Infelizmente a câmera vai ter que ficar assim, mas vocês vão ver o que eu vou colocar aqui. A primeira coisa que eu vou colocar é o leite condensado da sua preferência, que vai mais em conta, mas também que seja bom. Então, eu vou aqui. Eu vou abrir aqui e vou acelerar o vídeo pra vocês verem como vai ser. É bem simples, vai ser dois leite condensado. E tá aqui dentro. Sempre usando pão duro para não desperdiçar. Mais um. Agora vai ser 2 cremes de leite. Agora a gente vai levar pro fogo. Vou misturar bem. Não precisa estar no fogo ainda. Para cada caixinha de leite condensado, vou botar 3 colheres. Então vai ter 6. Eu botei nas caixinhas 2 colheres. 3 colheres para cada caixinha de leite condensado. Uma, duas, três. Uma caixinha de leite condensado. Uma, duas, três. Leite ninho. Agora eu vou mexer. Vai misturar bem. Antes de ir pro fogo. Então, antes de ir pro fogo, é melhor fazer isso. Na pia mesmo. Pra poder incorporar bem aqui. Agora eu vou levar pro fogo. Em fogo baixo, você vai deixar até desgrudar da panela. Então tá no fogo. Eu vou baixar médio. Você vai misturar até ele desgrudar da panela. Quando começar a chegar quase no ponto, eu vou mostrar pra vocês. É o olhômetro mesmo. Vou filmar várias partes pra vocês entenderem. Eu decidi não botar manteiga, porque como eu vou botar o biscoito negresco, o recheio já tem muita gordura. Então eu decidi não colocar a manteiga. Primeira vez que eu vou fazer sem a manteiga. Você vai mexendo até chegar ao ponto de brigadeiro. Tô aqui mexendo sem parar. Aumentei o fogo, mas não tão alto, de médio, tirando sempre assim ao redor para não queimar, não acontecer nada. Incorporar bem o leitinho no creme de leite e no leite condensado. E antes de botar no fogo, o importante é você já e quebrando os biscoitos para ganhar tempo, para você ficar enrolado quando já estiver no ponto. Então você vai botar um biscoito assim nos pacotes e você vai quebrar com as mãos mesmo. Aí você vai quebrando mais maiorzinho, menorzinho. Só fazer assim, ó. No meio, ó, que já quebra bastante. Você vai quebrando.
Outro pacote. Tem, não tem segredo. Você vai queimando todos. Ó, já tá levantando uma fervura. Você não para de mexer. E cuidar pra não se queimar. E agora até pingou aqui pra você não se queimar. Doce é muito perigoso, esquenta muito. Então você não para de mexer, sempre tirando as bordinhas. Mexe, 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 mexe. Gente, começou a levantar fervura, ó. Você não para de mexer. Tira das bordas. Cuidado. Continuar mexendo por um tempinho. Como começou a pegar fervura agora, continuar mexendo. Querendo desgrudar da panela já, fazendo assim. Essa panela um pouquinho mais funda. Ó, esse é o ponto. Quando você joga, não afunda, tá ficando por cima do trem. Vou finir essa panela aqui, não é tão rasa. Não tô conseguindo fazer assim pra vocês verem que abre um caminho doce. Mas assim já tá no ponto. Você pega, joga em cima e não afunda. Vocês conseguem ver? Soltou bem no fundo. Tá bem grossinho também, cara, do creme de leite, do leitinho. Tá desgrudando a panela. Ó, tá desgrudando a panela. Tá vendo? Vocês conseguiram ver que não gruda mais na panela? Então já pode desligar. Agora eu venho com o biscoito negresco. Eu vou jogar aqui dentro. Joguinho. Agora é só incorporar o biscoito nessa massa, nesse brigadeiro. Tem cuidado para não se queimar. Você vê como levanta muita bolha. Eu não quis botar a manteiga por causa disso, porque o recheio já é muito gorduroso. Então achei que não há necessidade de botar manteiga. Pra poder dar uma esfriada aqui, pra depois vocês verem um próximo passo. Então, gente, eu vou pegar um papel manteiga. E vou abrir aqui. Papel manteiga. Vou colocar a metade daquela massa em cima do papel manteiga. Por quê? A gente viu uma técnica que não precisa botar na forma. Vou botar aqui e enrolar igual uma trouxinha. Eu vou botar metade da massa aqui. Tá, a colher aqui pra lá. Aqui, ó. Então, a metade dessa massa aqui eu vou botar no papel manteiga. Em cima da pia. E depois vou enrolar. Vocês vão ver.
gente. O ruim é que não tem muito apoio aqui na cozinha. Até a metade, sobrou bastante ainda. Vou mostrar pra vocês como ficou aqui metade do doce em cima do papel. Vou dar uma espalhada e vou enrolar. Então, se você for enrolar em uma rocambole, vai, o doce vai encostar aqui na virada. Então você vai pegar uma ponta, vai encostar na outra e vai voltar. Encostei. Agora que tá embaixo aqui, ó, as duas, eu volto. Vou fazer igual uma bala. Ela tá muito quente. Com a bala. Ela tá úmida. Então, gente, é natural que vocês façam com cuidado pra também não estourar o papel manteiga. E assim, vamos ver. Deu dois, né? Eu fiz duas remessas de doce. Aí vou esperar um pouco esfriar pra não botar na geladeira assim tão quente. Depois que esfriar, bota na geladeira. Ficar uma temperatura melhor pra não estragar. Não sei se estraga a geladeira, melhor não. Depois vou mostrar pra vocês quando sair da geladeira. Então, gente, acabei botando na geladeira e assim que for pra cortar eu vou mostrar pra vocês como vai ficar, tá bom? Então os dois ficaram assim, agora vai pra geladeira. Ai, vou tá aqui. Não tá animado, né, Pipoca? Não tá animado pela palha italiana? Eu quero um pedaço da palha italiana. Ai, meu Deus, que sono. Carla, cadê a palha italiana? Está gelando. Gente, agora é só esperar gelar. Vai gelar e vou mostrar pra vocês como vai ficar. Fica sensacional. Então, gente, é assim que ficou as palhas italianas. Desculpa por não ter gravado, mas eu só desenrolei do papel manteiga, cortei e passei no leite em pó. É, podem fazer que vocês não vão se arrepender. Não fica doce, vocês vão amar. Um grande beijo, se inscreva no canal. Até a próxima receitinha. Deixe suas sugestões. Se inscreva, ative o sininho de notificação. Um beijão, obrigada por estarem até aqui no final do vídeo. Beijo!